Olá, amigos ligados na TV Câmara de Tupã. Estamos chegando com mais um Programa em Ponto, trazendo muitas novidades culturais para você. O Programa em Ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. E você verá no Programa em Ponto de hoje. Agenda Cultural. Dica literária com a LEPM. O quadro Bela Vida. Documentário da União Jesus Gonçalves. Curta-metragem A Cartomante e o Enfermeiro. Não saia daí, o Programa em Ponto está apenas começando. Confira agora a agenda cultural da Estância Turística de Tupã. Venha fazer parte do Grupo Ágape de Teatro. Os ensaios acontecem todas as terças-feiras a partir das 18 horas e 30 minutos e aos sábados a partir das 13 horas e 30 minutos. Grupo Ágape está de portas abertas para você e está preparando o espetáculo A Megera Domada para a estreia logo no mês de maio. Portanto, procure o Grupo Ágape de Teatro se você tem vontade de fazer teatro, ou seja, vontade de se tornar ator ou atriz. O endereço do Grupo Ágape é a rua Antônio José Lemos, número 45, na Vila Independência. Mais informações pelo telefone 3441-2281 ou pelo telefone celular, que é o 99643-8930. Venha fazer parte da família do Grupo Ágape de Teatro. Nós da Companhia Ágora, da Paróquia São Pedro, da Paróquia São José, convidamos a todos para o dia 3 de abril, Sexta-feira Santa, a partir das 8 horas, aqui na Praça da Bandeira, assistirem, prestigiarem a encenação da vida, paixão, morte e ressurreição de Nosso Senhor Jesus Cristo. Estão todos convidados. O Clube de Astronomia de Tupã está formando neste ano a sua 12ª turma do curso. As aulas são divididas entre teóricas e práticas, tanto na sala de aula da Escola Estadual Índia Vanuiri, quanto com as observações que são feitas no aeroporto de Tupã. Durante o curso, que é totalmente gratuito, são disponibilizados para os alunos telescópios, binóculos, explanações, vídeos, entre outros. O curso é ministrado por Denis Trisoglio e Ivan Marques de Oliveira e acontecerão todas as terças-feiras, às 20 horas e 30 minutos. Os interessados podem comparecer à aula na Escola Estadual Índia Vanuiri, entrada pela Rua Guaianazes. Aprenda sobre as estrelas, constelações, planetas e galáxias. Convida o professor Denis Trisoglio. Confira agora mais uma grande dica literária. A dica literária é parceria entre o Grupo Ágape de Teatro e a editora LEPM do Rio Grande do Sul. Assista agora ao quadro Bela Vida. O quadro Bela Vida é uma parceria do Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior.
SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupan Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupan Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740. Marcenaria Cacique Tupinambá. Fabricação de móveis. Reformas de móveis em geral. Restauração de móveis antigos. Montagem e desmontagem de móveis. Assentamento de portas. Instalação de divisórias. Assentamento de assoalhos. Colocação de forros. Orçamento sem compromisso. Marcenaria Cacique Tupinambá. Telefone 014-99772-2123. Programa em Ponto, de volta em seu segundo bloco. E você verá agora um documentário sobre a União Jesus Gonçalves. União Jesus Gonçalves, que antes se chamava Juventude Espírita de Tupã e que nos anos 40 fundou o Teatro da Juventude Espírita de Tupã, que hoje é sucedido pelo Grupo Ágape de Teatro. Desde 1949, quando era, como o Florentino disse, lá na União Espírita Allan Kardec, comecei a participar lá, eu, que meu pai levou eu na ponta da orelha, lá para o centro, e estou até hoje. O senhor Orlando Franco, fundador, juntamente com um grande mentor nosso hoje, que é Jesus Gonçalves, no dia 7 de julho de 48, que foi fundada a Juventude Espírita de Tupã. O início de uma entidade que se chamava Mocidade Espírita de Tupã. Depois, em 1949, nós
tivemos a mocidade, transformando-se em Juventude Espírita de Tupã. E ali se reuniram alguns jovens. É importante ressaltar uma pessoa que colaborou extremamente e nós o respeitávamos muito como nosso mentor na época, o amigo Orlando Silveira Franco. Pouca gente conheceu o Orlando Silveira, conhece nos dias atuais o Orlando Silveira Franco, mas nós que somos daquela época nos lembramos, eu me lembro como se eu estivesse vendo o seu Orlando na nossa frente, na minha frente. E Orlando Silveira Franco, uma pessoa extraordinária, iniciou um trabalho com os jovens. Nós tínhamos a campanha do alimento, juventude fazia, então era uma novidade na cidade. Saía-se de casa em casa batendo palma, nós já estávamos fazendo a fome zero naquela época. Nós chegávamos a arrecadar 1.000 quilos de arroz por mês, 500 de feijão, 600, então era uma coisa, para hoje, era uma coisa fabulosa. Não era um grupo muito grande, né, Florentino? Era um grupo até pequeno, mas tinha essa atividade cujo mentor, Sr. Orlando Franco, era incentivador. Ele achava que religião sem trabalho não valia nada. Então nós tínhamos que praticar a religião espírita e trabalhar na assistência social. Natal dos Pobres era outra campanha que se fazia na cidade, de R$1 em cada casa, 50 centavos, nós lotava aquele centro, Allan Kardec, com mais de 500 pessoas, não tem fotografias aí, todas levavam alimento, refrigerante, era a verdadeira festa de fim de ano, era esperado. Mas depois, com as dificuldades, coisas, tivemos que parar e continuou a assistência social, arrecadando fundos para distribuir entre as... Nós atendíamos naquela época mais ou menos 50 famílias, às vezes eu ia lembrar, e as mulheres iam buscar de charrete. Quem constituiu o grupo de teatro foi a Juventude Espírita de Tupã, na verdade. As primeiras peças foram apresentadas na União Espírita Allan Kardec. Ali havia um palco muito bom para receber conferencistas e para também apresentações. E a juventude iniciou as apresentações de teatro nesse palco. Era um grupo bom, participativo. E todo mundo tinha muita, muita garra, porque todos leigos, né, em teatro. E o teatro, depois que tudo começou com aquelas pecinhas pequenas, hoje fala-se esquetes, desenvolveu o teatro em Tupã. Eu lembro algumas peças, mas nós tivemos Solteirona, a grande peça. Médico dos Pobres, José Papa. O Monstro, que nós aqui fizemos a remontagem, também José Papa. Chuvas de Verão, nós chegamos no auge. Essa foi a última peça. E o Bertazzoni já fazia parte do nosso teatro, Bertazzoni. Porque o Sr. Orlando mudou lá para Ribeirão Preto e o Bertazzoni assumiu a direção do teatro. Bertazzoni, que a gente está andando atrapalhado, mas era um grande diretor, né? Nós brigávamos muito com ele, mas no fim dava certo. Chuvas de Verão foi o auge da... As peças eram de cunho religioso, geralmente voltadas, né, para os princípios morais, educacionais, né? E depois a própria Juventude Espírita Tupã foi implementando isso aí até que se apresentaram outras peças, como as Mãos de Eurídice, né, que foi apresentada, e mais algumas que tiveram oportunidade de serem oferecidas ao público. Então, foi uma época em que cada um deu a sua contribuição, a sua colaboração, e foi, eu diria assim, o pontapé inicial para que realmente
houvesse o interesse da nossa juventude, à época, pelas apresentações teatrais. A União Espírita Allan Kardec, cedida pela diretoria, como entidade independente, personalidade jurídica. Até que, depois de todos esses movimentos, participando de todos os movimentos espíritas do Estado de São Paulo, tivemos de 48 o jornalzinho A Voz da Juventude, que trazia todas as notícias do Espiritismo de Tupã, da região do Brasil. Esse jornalzinho foi muito importante, mas funcionou acho que uns 3, 4 anos, mas devido ao custo, parou de publicar o jornalzinho. Tivemos um programa na Rádio Clube, Momento Espírita, que durou bastante tempo. Então, aí foi se criada a ideia de fundar a sede própria. O senhor Orlando doou esse terreno para nós, Orlando Franco, que é o tio da Daici Mota, e nós começamos a construir aqui. Primeiro saiu aquela salinha pequenininha, mudando para cá. E vos prometesse seguir as pegadas de Jesus, fiéis à revelação espírita, conforme ofereceu o discípulo fiel, que foi Allan Kardec. Não há mais tempo para as discussões estéreis, nem para as frivolidades das opiniões personalistas, em detrimento dos lídimos, ideais da fraternidade, do amor e da caridade. Sede vós os lutadores autênticos preparadores da era em que começa, nesta noite histórica, precedendo a alvorada da luz de liberdade e de paz. Eis que vos mando como ovelhas mansas ao meio de lobos rapazes, disse Jesus, e estáis na terra como ovelhas mansas, porém, decididas conscientes da vossa responsabilidade. Não tem mais porquê, somente lobos tomam nas armadilhas. Continuamos aqui na sede há esse tempo, construímos muito difícil, participando da Feira da Bondade, desde a primeira edição da Feira da Bondade. A primeira edição foi feita para nós comprar a cerca. Cercamos tudo e participamos bastante tempo da feira, ajudou muito. Muita gente ajudou. Os voluntários que trabalharam até 4, 5 horas da manhã, conseguimos construir esse prédio aqui, até a inauguração. E estamos aqui, até hoje, com essa... O nosso grupo de teatro aqui, todo mundo conhece, o grupo Ágape veio fundado aqui através do Luiz Bertazzoni. Ele começou, mas depois ele ficou doente, foi embora, o Renato assumiu a direção e continua até hoje. Nós não deixamos jamais a doutrina, estudo principalmente, porque a nossa finalidade do Espiritismo é o quê? Educar o homem para que amanhã ele seja melhor do que hoje. Há 60 anos no Centro Espírita Jesus Gonçalves. O presidente Silson conta um pouco da história e também da parceria com o grupo Ágape de Teatro. 60 anos de vida, de luta, de evangelização. Estamos aqui confraternizando com nossos amigos. Mais um aniversário da nossa entidade Jesus Gonçalves. A gente agradece a presença de todo mundo aqui, inclusive de vocês, a presença da televisão Canal 23. A gente agradece muito a sua presença aqui também. Aqui também é a sede do grupo Ágape de Teatro. Qual que é a importância dessa parceria? É muito importante que nós, o grupo Ágape nasceu aqui com nós, está com nós aqui já há algum tempo, mas é um trabalho muito importante o Grupo Ágape. Vocês conhecem o Grupo Ágape, né? O trabalho que eles fazem. Que o Renato é o meu filho, é o dirigente do grupo. Raul Gonzalez também é um frequentador aqui do Centro Espírita Jesus Gonçalves. Muito, muito orgulho, 60 anos, né? Eu já estou com 64 na realidade, né? Então quando eu tinha 4 anos já existe, começou a se criar o centro. Mas eu estive fora há muitos anos. Tive 30 anos em São Paulo e há 2 anos retornei para Tupã. Meus filhos vieram para cá também e eu acabei retornando para Tupã e passei a frequentar essa União Espírita Jesus Gonçalves.
Florentino, qual que é a importância da Juventude Espírita de Tupã? Olha, a importância da Juventude Espírita de Tupã remonta desde 1948, quando ela foi fundada, iniciou as suas atividades e até hoje nós observamos um grupo ainda que, em nome da Juventude Espírita de Tupã, fundou essa instituição que leva o nome de Jesus Gonçalves. É uma casa espírita e, evidentemente, a Juventude Espírita de Tupã deu o início dessa atividade lá nos idos de 1948. E hoje nós estamos reunidos aqui comemorando os 60 anos de fundação da Juventude Espírita Tupã, que ocorreu no dia 12 de julho daquele ano. E, obviamente, tudo se moderniza, tudo acaba tendo agregações e a junção da Juventude Espírita Tupã com a União Espírita que nos abriga aqui, que leva o nome de Jesus Gonçalves, um espírito muito evoluído, um espírito que representa uma certeza da vida após a vida, né? A vida espiritual. E a juventude, então a União Espírita Jesus Gonçalves, caracterizam essa união. É um grupo que se dedica ao estudo da doutrina codificada por Allan Kardec. É um grupo que se destina à assistência social, ao amparo e à proteção daqueles menos favorecidos. É um grupo que marca presença em Tupã, quer seja pela prática do Evangelho, dos ensinamentos de Jesus e principalmente pelas promoções que realizam em favor dos menos favorecidos. Foi muito boa, 60 anos, o Asilo de Florentino participou. E a festa de 50 anos também foi lá no Allan Kardec. Através do prefixo musical Coração de São Francisco. Isso, muita dificuldade, lutas, vitórias, muita briga, né? Brigas que sempre no bom sentido. E desde que nós mudamos aqui, né, na sede própria, então era Juventude Espírita de Tupã ainda. Depois fizemos uma Assembleia Geral, todo mundo achou que nós tínhamos que ter um nosso mentor espiritual, Jesus Gonçalves. Jesus Gonçalves era uma pessoa que é em Moré, perto de Bauru. Ele adquiriu a doença de hanseníase hoje, que tempo era lepra, e desencarnou num total lamentável lá na colônia Pirapitingui, pertinho de Jaú, de São Paulo. Um ano depois que ele desencarnou, foi fundada a Juventude. Foi na reunião mediúnica, o senhor Orlando, doutor Urbano de Assis Xavier, senhor Orlando Franco. Doutor Urbano Xavier recebeu o espírito de Jesus Gonçalves e ele financiou a fundação da juventude. A gente deve lembrar o senhor Manuel Rodrigues, foi também um grande incentivador da nossa construção. Essas portas, essas coisas, quase tudo foi ele que instalou para nós. Lembrança da juventude, né, desde sua fundação até hoje. Falamos de tudo aqui, do teatro, da assistência social, das fundações. A gente agradece a tudo isso, porque isso vai ficar para a história. Tudo tem, né, porque a gente é brasileiro, é um povo sem memória. Justamente por isso.
Se a gente for lembrar tudo desde o começo, nós vamos ficar 10 horas aqui falando. E a gente agradece e deseja para vocês bastante saúde, êxito no trabalho e que Jesus vai derramar a luz sobre todos nós. Obrigado. SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupã Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740. Marcenaria Cacique Tupinambá. Fabricação de móveis. Reformas de móveis em geral. Restauração de móveis antigos. Montagem e desmontagem de móveis. Assentamento de portas. Instalação de divisórias. Assentamento de assoalhos. Colocação de forros. Orçamento sem compromisso. Marcenaria Cacique Tupinambá. Telefone 014-99772-2123. Assista agora no terceiro bloco do programa Em Ponto ao curta-metragem A Cartomante e o Enfermeiro.
Lembramos que esses documentários exibidos pelo programa Em Ponto são frutos de uma parceria muito legal feita com a instituição Quinoicos, ou seja, a Associação Cultural Quinoicos da capital paulista, com o grupo Ágape de Teatro. E chegamos ao final de mais um Programa em Ponto. Lembrando que o Programa em Ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. Esperamos vocês no próximo Programa em Ponto. Até lá! SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupã Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740.